Perfect. Só mais 5 minutinhos, mãe. Ah, oi, Siri. Ei, ei, calma, calma. Não joga esse travesseiro em mim. Calma, deixa eu explicar. Você bebeu ontem, tava muito bêbada. E eu vim aqui na sua casa e o seu irmão pediu pra eu cuidar de você, então eu cuidei. Não entenda mal, eu dormi aqui porque tava muito tarde já, então, sabe? A minha mãe? Ah, então eu tenho que falar com isso sobre você. Não, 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 que isso? Ela não me expulsou de casa, não. Pelo contrário, ela que falou pra eu vir pra cá, pra ir atrás de você. Antes da gente falar sobre isso, será que eu posso pelo menos ir no banheiro? A gente acabou de acordar, sabe? Eu tô meio sonolento ainda. Tá, obrigado. Eu conversei com a minha mãe ontem e eu falei tudo que eu queria falar pra ela, que eu guardava faz um tempo. Eu falei, eu consegui levantar a voz pra ela, você acredita nisso? Só que pra minha surpresa, ela não brigou comigo. Eu não sei o que aconteceu, mas de algum jeito, ela desabafou com o chefe dela e pensou totalmente ao contrário. É, ela não brigou comigo ou alguma coisa assim. Ela disse que eu tinha que ser livre, que eu podia ficar com quem eu quiser. Você não acredita, né? Droga, eu devia ter gravado, né? Mas eu tô falando sério. Afinal, se isso não fosse verdade, eu não estaria aqui. Eu estaria morto. É. Acho que minha mãe não vai ser mais um problema pra gente. É. E eu sei que você ainda odeia ela e tal. Até porque ela te xingou de várias coisas. Te julgou muito. Então, mesmo assim, será que você não poderia, sabe, conhecer ela e ir na minha casa? Qual é, bebê? Por favor, faz isso por mim. Vocês duas têm que conversar, de qualquer forma. Sabe disso. Você vai. Obrigado. Te amo. E, sabe, me desculpa por não ter sido forte o suficiente e ter deixado você embora. Desculpa. Eu nunca mais te deixo, nem se todos forem contra. Eu te amo, bravinha. Melação logo de manhã? É sério? Por favor, não. Olha, obrigado por cuidar dela, tá, Junko? Essa desgraçada que tava louca ontem. Sabia que você mordeu ele? E me mordeu também. É, você me mordeu. Mas tá tudo bem. Não foi tão forte. Enfim. Vamos. Desçam. Vamos tomar o café da manhã. Ok. Ah, eu adorei conhecer seu irmão. Foi de uma forma meio estranha, né? Mas eu gostei de conhecer ele. Ai, eu dou graças a Deus que eu tô de folga hoje. Ai, quem tá me ligando dessa vez? Que não seja minha chefe, pelo amor de Deus. Ah, é o Junko. Oi, filho. E aí, como é que foi? Tá tudo bem aí? Se resolveram, né? É, sim, a gente se resolveu. Obrigado, mãe. E logo logo eu tô aí em casa e a Ricine vai junto. Vai? Ok. Tudo bem. Ela vai vir pra vocês poderem conversar, tá? Tá bom, filho. Pode deixar.
Oi, Sene. Entra. Oi, filho. Oi, mãe. Então, eu acho que eu vou tomar um banho enquanto isso vocês podem conversar, né? É uma boa ideia. Vai lá. Oi. Então. Eu queria começar dizendo desculpa pra você. Sério, mil desculpas. Bom, você tem esse seu jeitinho rebelde de ser, mas eu não devia ter agido daquela forma contigo. Não devia ter falado aquelas coisas de você e nem ter te xingado. Afinal, você é só um adolescente e eu joguei um monte de coisa na sua cara. Então, mil desculpas, tá? E sobre você ser a namorada do meu filho, eu fico feliz. De verdade, e eu quero muito te conhecer melhor. Junko não era de namorar garota, sabe? Tava até achando que ele era gay uma vez. É sério. Eu achava que ele era gay. Mas aí ele começou a namorar com você, então. Ah, finalmente. Quer dizer, nenhum problema se ele fosse gay e trouxesse um garoto pra cá, mas. Sei lá. Bom. Desculpa de verdade, tá? Ah, tudo bem. Você tem todo o direito de me odiar ainda. E o Junko falou que você tá tentando mudar um pouquinho esse seu jeitinho. Eu espero que você consiga. Porque espero que você não seja expulsa de novo. Tente ser uma boa garota. Ah, nada. Não é ninguém. Chefe? Ah, você leu? É, a minha chefe tá me ligando. Eu tô ignorando porque. Olha, eu sei que a gente ainda não tem uma boa relação e tal, mas eu realmente preciso de um conselho agora. Poderia me dar um? Sabe, a minha vida toda eu sempre só fiquei com caras, né? Mas tinha vezes que eu sentia atração por mulheres, né? Mas nunca tentei alguma coisa assim, sei lá. Só que esses dias, a minha chefe, ela disse que estava apaixonada por mim. É. Ela se confessou pra mim enquanto eu desabafava sobre o Jungkook. E eu não sabia como reagir. Eu fiquei sem o que fazer, paralisada. E meio que fugi dela. E sim, eu tô evitando ela. Mas é porque eu não sei o que falar pra ela, sabe? Eu não sei o que fazer. É a primeira vez que eu me sinto assim por uma mulher. Entende? Ela é tão. Tão incrível e linda. Fofa, engraçada. E me ajudou bastante quando eu precisava. Ela é. Uau, perfeita. Eu também tô apaixonada, né? Ah, mas o que que eu faço, Sene? Sério, eu não tenho experiência nenhuma com mulheres. Nenhuma. Eu nunca, sabe, provei dessa fruta. Você que me entende. Ah, já beijou garotas? Entendi. Você sabia? Entendi. Então, acha que pode me dar alguma dica? Certo. Certo, é. Eu não posso ficar evitando ela o tempo todo, tá certo? Eu tenho que falar com ela sobre isso. É. Eu acho que eu tô afim, sim. Ok.
Amanhã no trabalho eu vou falar com ela. Obrigada, Sammy. De verdade. Ajudou um pouquinho confessar isso pra alguém. Agora, eu sei como conquistar homens, mas mulheres não. Pode me dar dicas? Obrigada. Ah, não, claro que não. Ah, eu nunca compraria uma bolsa dessas assim. Olha, vejo que estão se dando bem. Isso é bem quase impossível. Mas tá acontecendo. Ah, é. A gente teve um papinho juntas. Acho que vamos nos dar bem, né? Isso é bom. Bom, vocês querem comer? Tá quase na hora de jantar. O que acha, Siri? Perfeito. Vamos comer.